o Clique Noite hoje aqui na CISA, Associação Comercial Industrial de Santo André, e mais uma edição do Conexão CISA. Hoje o café na CISA, que é uma versão do café com o presidente, mesmo porque esse é o motivo para o pessoal poder conversar um pouquinho com o Evenson Dutra, que é ao nosso lado. Evenson, bom dia. Basicamente, esse é o modelo do café na CISA, que até então era conhecido como café com o presidente. Né? Bom dia, Edmir. Bom dia. Boa noite, né, para todo mundo que vai estar nos assistindo, né, porque o programa passa à noite, né? Não, o objetivo é esse, quer dizer, é dar umas boas-vindas para esses novos associados, né? Então, nós pegamos associados desse mês e do mês passado, convidamos eles para vir até aqui na CISA, e aí a gente bate um papinho com eles, e aí cada um apresenta a sua empresa, um apresentando para o outro. E que é um relacionamento, né? Como é que se diz hoje? É um networking, né? Que você faz. Então, você tem uma oportunidade de vir aqui, 8 horas da manhã, agora são 9 e meia, 1 hora e meia a gente já tomou café, bateu papo, todo mundo se conheceu. E aí tem gente até agora lá batendo papo. Aí, sei lá o que vai sair, se sai negócio ou não, mas muitos já foram embora. Então, o objetivo é esse mesmo, né? É estreitar esse relacionamento, mostrar um pouco mais o que a CISA faz. E o pessoal vem conhecer o prédio aqui também, que é importante, né? Então, serve para bastante. O objetivo principal mesmo é conhecer. Então, eles conhecerem as pessoas que trabalham aqui na CISA e que têm acesso direto. Conhecer a pessoa do SPC, conhecer a pessoa da junta comercial, conhecer a pessoa do departamento comercial e assim por diante dos departamentos que tem aqui. E conhecer alguém da diretoria também, né? Hoje eu estou aqui como presidente, mas tem outros diretores que estavam aqui também. Então, saber, né? Ter uma noção. Eu espero que saia negócio, claro, né? Porque claro, esse é o objetivo, né? Você coloca aqui várias pessoas juntas, cada uma fala. Porque você tem duas fases, né? A gente fica todo mundo batendo papo. Nesse bater papo, você está conversando de tudo. O pessoal falou da chuva, falou do trânsito, falou da política, falou do dinheiro, falou da crise, falou como é que está o Brasil, de tudo quanto é coisa. Aí quando a gente senta, aí que a gente chega e fala assim, bom, tá bom, da onde você é? O que que faz a sua empresa? Então ela chega na hora e fala assim, olha, a minha empresa é o nome tal e ela produz isso, ou ela vende isso. E a pessoa anota lá, falou, beleza, aí troca o cartãozinho e tudo mais. Porque você está batendo papo, você não vai bater papo e ficar perguntando, você trabalha com o quê? Você faz o quê? Não, não é. Então, você tem o papo. E depois, agora já está nesse nível, né? Não, agora depois, já, porque já, né? Todo mundo já se apresentou, já sabe, aí falou, eu preciso, que nem ali eu estou vendo, é uma pessoa de uma empresa e da outra que pode ser que saia alguma coisa aí de consultoria ou de venda, alguma coisa, eu não sei o que eles vão acertar lá, mas se conversar, opa, esse aqui trabalha com um negócio que talvez me interesse, deixa eu bater um papinho. Aí bater um papinho lá e vai indo. Muito vai. Bom. Objetivo. Dia 29 de agosto acontece mais uma rodada de negócios da CISA. Exatamente. Agora vai ser dia 29 de agosto, às 16 horas. Então, já vai ter as inscrições abertas, né, para você que é empresário vir participar. E você que é empresário também vir patrocinar. Porque é um evento onde você vai estar conseguindo falar com 49 empresas em 2 horas. Quer dizer, você é extremamente um custo-benefício barato de você falar com 49 empresários, porque quem participa da rodada de negócios ou é o dono, o proprietário da empresa, ou o principal executivo, o gestor da empresa. Então você vai estar falando nesse dia aí com 49 pessoas que decidem se faz ou não faz. Então, você que tem a sua empresa e quiser participar da rodada de negócios e também quiser patrocinar a rodada de negócios, que é um evento super legal, vai estar o seu nome aparecendo nas diversas coisas que a CISA realiza e apoiando todos esses empresários que estão aí, fica uma coisa simpática e com certeza vai ter resultado para você. 29 de agosto no Hotel Plaza Maior em Santo André, às 4 da tarde. Exatamente. Então vão participar, vão prestigiar inclusive os patrocinadores. Nós vamos falar muito ainda sobre a rodada de negócios nas próximas edições aqui do Conexão CISA, mas entre em contato com a entidade, participe. O custo-benefício é muito, muito bom, o investimento é baixo, então vale a pena você prestigiar e participar. Depois não reclama, né? Ah, tá difícil, vai ser participar, não, então não reclama. É certo? Isso mesmo, tem que participar. Eu não ganho na Mega Sena nunca, você joga não. Então não vai ganhar nunca. Olha, vou falar, mas assim, tá? O Brasil, nós somos empresários, você que está assistindo, nós somos o grande, o Edmir também é empresário, a gente tem muitos altos e baixos aí e tudo mais. Então, quando a gente participa, a chance do baixo ser pequeno é muito maior, né? Então a gente tem que sempre participar do que puder para poder estar lá, estar colocando o nome da empresa, ser conhecido. Quem não é, como é, fala aquela frasezinha, né? Quem não é visto não é lembrado, mas é isso mesmo, você tem que participar dos eventos, você tem que participar das coisas, porque as oportunidades de negócio tá quando a gente vai e põe a cara para fora, conhecendo gente. Hoje aqui quem veio já conheceu gente, é capaz de sair em negócio. 49 empresas em agosto, a chance de sair um negócio é gigantesca também.
E assim por diante. No evento que vai ter a palestra, a mesma coisa. Então a gente tem que estar aparecendo e tem que estar participando. Evenson Douto, presidente da Associação Comercial e Industrial de Santo André, mais uma edição do Conexão Cisa. Eu acho que eu estou ficando velhinho, porque cada dia você está mais alto que eu acho que eu estou diminuindo. Tá bom. Obrigado pelo carinho, obrigado, tá bom? Obrigado. A gente volta na próxima edição do Conexão Cisa. Até lá. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono e inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas, Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono e inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. E o Clique Noite hoje aqui na Casa Cor em São Paulo, a gente acompanha esse evento que marca o segmento da arquitetura e decoração no ano em todo o Brasil, até fora do país. E hoje nós estamos aqui com um grupo de especificadores do OBC ligados a toda a esquina do Grupo Paraíso das Cozinhas, São Caetano, Goiás, Santo André, na Portugal, e Diadema. E a gente está aqui com a Mariane Vanzei, arquiteta. Deixa eu dar um beijo. Olha, olhando esse ambiente, ele inspira muito a cor do café, né? Sim. Querida, fala pra gente como é que está essa visita na Casa Cor. A gente não chegou faz muito tempo, mas já dá pra gente ter aqui uma sinalização do que é essa edição, né? Sim, é uma edição muito interessante. A Casa Cor veio surpreendendo esse ano, né? A gente estava aí com uma expectativa grande. Está trazendo muita madeira, muito cinza, muito essa questão do conforto, do morar, do realmente utilizar os espaços. Eu acho que isso é uma tendência da arquitetura que já veio aí de Milão, do Salone, que a gente teve agora recentemente em abril. Então, trazer essa transparência, bronze, dourado, metais, madeira que traz conforto para a gente. Isso é o que eu consigo ver e quero colocar nos clientes. Já estou aí colocando nos projetos. E aí, quando você leva toda essa inspiração que você citou para a gente, lá para toda a esquina, né? No caso, do caso São Caetano, isso, Goiás. Como que é esse trabalho junto com a empresa? Olha, é muito bacana, né? A gente vai conciliando de acordo com as cores que a Toda Skinny fornece, que é uma infinidade absurda, de acordo com o mobiliário que eles têm ali. Então, a gente vai conciliando para o que eu criei, o que o cliente busca junto com a funcionalidade e também dentro do orçamento do cliente. Uhum. A gente faz aí, vai alinhando, né, essa tríade para conseguir um resultado final que sempre é espetacular. A montagem, o pós-venda, é sempre muito bom. Entre nós aqui, a gente sabe que um café é baratinho, né? É legal.
E o preço da Toda Esquina tá legal? Como é que tá? Como que é essa negociação? Porque isso também, também envolve, faz claro, né? Que faz, né? Bom, hoje em dia... Todo mundo quer o bom e barato, né? Sim, hoje em dia a gente tem orçamentos mais enxutos, né? E a Toda Esquina consegue atender bem os clientes, eles têm uma negociação, eles boa não negociação. Gostam... Boa negociação. É. Não gostam de perder negócio. Ninguém gosta, não, né? Não. Então é legal, o cliente já vê com outros olhos quando a loja tem interesse em fechar. Uhum. Ela tem interesse em atender aquele cliente. E é isso que a gente vê na Toda Esquina também. Obrigada, beijão, obrigado pelo carinho, tá obrigada. Bom? Obrigado. Viu? Lembrando, Diadema, São Caetano e Santo André, as três unidades do Grupo Paraíso das Cozinhas, da Toda Esquina, que hoje vem com esse grupo lindo aqui para Casa Cor em São Paulo. Eu tô aqui com a Sandra Rodrigues, minha querida Sandra, de viagens para Itália, para Milão, né, Sandrinha? Design de interiores, veio com o grupo aqui da Toda Esquina. Do prazer. ABC, como é que você está? Saudades ótima. De você. É, viu? Faz tempo que a gente. Tá ficando não rica e não está falando mais com os pobres, é isso, né? Não, de forma alguma, vocês claro. São os queridos. Como é que está esse passeio gostoso com o pessoal tá, junto? Muito legal, muito legal. É, o pessoal, em si, o pessoal da Toda Esquina, né? A loja do Marcos e da Bruninha, eu particularmente sou fã deles, uhum. né? Então, assim, quanto trabalho, quanto profissionalismo. Quanto né? seriedade, né? Seriedade, isso. Compromisso. Então, realmente, assim, eu trabalho bastante com eles e gosto muito do resultado. Resultado final. E além de eu gostar, os meus clientes também gostam bastante, né? Que é o principal, né? O cliente gostar. E eles estão aqui na Casa Cor, né? Sim, arrasando, sim, sim. né? Com vários ambientes, inclusive com esse dormitório. Isso, né? Legal, muito interessante. Né? É. Interessante. Não, e esse, né? e esse espaço, ele realmente te remete a uma coisa assim do passado, né? Ele tem uma atmosfera que te remete a isso. Então, assim, o profissional conseguiu realmente, dentro desse espaço atual, passar essa sensação de que você está, sei lá, num museu ou alguma coisa parecida. É bacana, atual mesmo. Por quê? Porque atrás aqui do cinegrafista, nós temos a parte da cozinha, parte né? Da cozinha, que é a bancada com o fogão, o cooktop, enfim. Muito legal, muito atualizado. Muito né? atualizado. Apesar desse clima mais antigo, mas mesmo assim muito atualizado. É, muito atualizado. Quer dizer, então, é como você vê hoje em dia, que você traz a cozinha para a casa da pessoa, sim. né? Assim, para dentro da sala. Sim, então, sim. hoje aqui, assim, você tem um dormitório, uma suíte, onde você tem a possibilidade de você sim. ter né, um espaço de cozinha. E a praticidade com sim. a conversa com o pessoal da Toda Esquina, isso também ah, existe, sim, né? sim, existe, porque com certeza. É, não, é uma parceria muito, muito, muito legal. Assim, realmente é uma parceria de sucesso. Eles são do ramo, né? Marcos, o Fran, são do ramo, né? São, como se diz no linguajar popular. É verdade. Eles entendem, sabem como trabalhar, como fazer a gestão dessa relação toda. Não, toda, né? toda, assim, o atendimento. Não perder negócio, não, né? Não, de forma alguma, sabe? Assim, eu já fechei muitas coisas com eles e, assim, eles dão a prioridade ao cliente. Tá? Aproveita sucesso. O passeio, tá obrigada, bom? Obrigado pelo carinho. Obrigada, tá, Sandra, de Clique Noite. Casa Cor 2017. Gostando das imagens da Casa Cor 2017, bem bacana, né, pessoal? Realmente show de bola e vale a pena a visita. A Casa Cor aí tem mais um bom tempo ainda para acontecer, mas venha, não perca a oportunidade não. Tá? Durante a semana o valor até é melhor que final de semana, mas traga a família, vem com o pessoal, vem que vale a pena. Eu estou também com o Kaique Moraes, que é arquiteto, vem com o grupo da Toda Esquina lá do ABC de São Caetano. É, a gente está falando disso de vale a pena essa visita. Acho que vale, né, Kaique? Eu posso acreditar nisso? Assina embaixo que sim, eu falei sim, aqui ou eu estou enrolando e estou mentindo? Sim, sim, com certeza. Tá legal a Casa Cor. Muito. É bacana que a gente pode pegar bastante inspiração para projetos e... Muito bacana ver as novas tendências, os novos... Apreciar bastante, né? Como você está usando essa tendência mais industrial, galpão, sim. rústico? Está na moda isso, sim, né? Bastante. Impressionante. E como a gente olha esse aqui, o da própria cozinha, Toda Esquina também, e outros ambientes. As cores escuras, o preto, né?
tá usando bastante. Sim. Ah, se a gente for, por exemplo, em qualquer café por aí, no ABC tem vários, alguns restaurantes, a gente nota também essa tendência galpão. Sim, sim, com certeza. Esse é o nome técnico? Não, eu que estou inventando o nome aqui. Estilo industrial mesmo. Estilo industrial, é mais profissional, né? Sim. O Edmir não entende nada, a decoração fala estilo galpão, mas é estilo mais industrial. Sim, com certeza. Que bacana. E como é que está o atendimento lá com a Toda Esquina? Conta pra gente. Muito bom, a gente está gostando bastante. Questão de atendimento, negociação, entregas, tudo muito bom. O trabalho deles é bom? Sim, sim. Você especifica na Toda Esquina da Goiás? Isso, São Caetano. É a loja mais nova hoje do grupo, né? Acredito que sim. Do grupo Paraíso das Cozinhas, das três, Diadema, São Caetano e Santo André. São Caetano é a mais nova. Sim. Loja bonita, né? Bacana, bastante. Obrigado pelo carinho, tá bom? Você. Aproveita o passeio. Obrigado. Tenho certeza que a Toda Esquina está fazendo com muito carinho para todo mundo. A gente continua na Casa Cor, mais imagens exclusivas Casa Cor 2017. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas, os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas, Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas, os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas, Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio-alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Minha mulher me perguntou até qual é, qual é. Eu respondi que não tô nem aí. Menti, menti. De vez em quando eu fico admirando. É muita areia pro meu caminhão. E a gente continua aqui na festa do Melchior hoje. Ele tá dizendo que são 35 anos. A gente acredita, claro, né? Fazer o quê? Paciência, eu tô com o Elias, do Pet Shop Pitangueiras. E a nossa querida Regiane da Convê Boutique, que já esteve com a gente na festa que você fez, o lançamento da coleção, que foi bárbaro. Eu sei que tá um sucesso grande. Sei que várias fãs, mas nós vamos falar um pouquinho disso. Primeiro, boa tarde ao casal. Boa tarde, tudo bem? Fiquei sabendo, obrigado. Eu tô ótimo, fiquei sabendo que vocês se conheceram aqui. Conta pra gente aqui como é que no foi bar, isso. Aqui no bar. É, pra mim, o bar aqui é uma casa, né? Pra mim é quase meu segundo lar aqui, um espaço, né? Vários anos que eu frequento aqui, venho, bato papo, conheço todo mundo, então... E eu tive a felicidade, num determinado momento, de encontrar a Regiane aqui. E a gente está aí. O Cupido, né? O Cupido. Nós estamos juntos, é o Cupido. Melchior Cupido. E nós estamos aqui. Você sabe que na entrevista com o Melchior ele deixou claro que vários casais se conheceram aqui, casaram aqui, tiveram filhos aqui.
até duvidei em determinado ponto, mas tô vendo que não, aqui. Olha o Cupido em julho. Pois é, eu também não acreditava nisso, né? Falava, eu não quero encontrar. Entre uma caipirinha e outra. Bar, né? Mas aconteceu e já faz algum tempo, né? É verdade. É bacana porque aqui os somadores de opinião vêm, os empresários vêm, tá aqui o prefeito hoje, secretário. Esse secretário de comunicação do Grana está aqui, que é o nosso querido Ronaldo Feitosa. Ou seja, a gente vê que o pessoal vem mesmo para se encontrar, jogar conversa fora, falar de assuntos importantes, né? Fechar negócios. Então é um local que todo mundo se encontra justamente para isso, né? Aqui é um bar que a gente tem assunto, né? Diferente de muitos outros que tem por aí, que é... A gente fala daquele pessoal que põe uma garrafa de refrigerante na mesa e fica a noite inteira batendo papo. Não, aqui a gente vem para conhecer gente, para se inteirar, discutir, falar sobre política, sobre futebol. A gente aqui fala sobre tudo. Tem a liberdade num ambiente para gente que tem o... Eu brinco, né? O corte 40. A gente, quando passa do 40, já corta o cabelo de uma certa forma, né? Para não precisar dar trabalho. E a gente conhece gente bacana, gente boa, amigos, acaba fazendo amizades. É um lugar bacana. Quanto tempo você tem amizade com o meu filho? Ah, faz mais de 30 anos. Mais de 30 anos? É. Ou 30. Então você acompanhou bastante a carreira profissional dele. Mãe Joana, né? Sim. Que era na Figueiras, lembra do Mãe Joana? Você também devia frequentar lá, o Elias também, eu frequentei, a gente praticamente a mesma faixa etária. Então... Sim, conheci o meu que era adolescente, ele também, faz muito tempo. A gente vê hoje o sucesso dele com Ana Maria Braga, Record, com as três casas. A gente sabe que isso é fruto de muito suor. Muito trabalho, é verdade. É o que vocês têm nas suas casas. O Elias com o Pet Shop, você com a Convê. É muito trabalho, muita dedicação. O Melchior é um precursor, né, da gente poder trazer os animais para cá. A pizza quadrada. A pizza quadrada é uma inovação. E outra grande inovação que ele tem também... É a liberdade de a gente poder trazer nossos animais. Eu sou dono de um pet shop, de um hotel para cachorro. Que é o Pitangueiras, né? Que é o Espaço Pet Pitangueiras. Espaço Pet Pitangueiras. Exatamente. E a gente tem a liberdade aqui no Melchior de trazer um cachorro e deixar à vontade, sem limitações. O cachorro pode ficar, pode brincar, as pessoas adoram. É uma concepção diferente, né? O Melchior é sempre um inovador nesse aspecto. Contar algo de bastidores. Quando nós fomos fazer lá o lançamento da coleção, a gente conversou nos bastidores. Vamos marcar uma hora para tomar alguma coisa. Aonde era? No botequim, é. Gente, essa é a escola. Olha que nenê mais linda. Que coisa mais encantadora. Bozinha, mansa? Muito, muito dócil. É uma raça muito especial, né? E ela é muito delicada. Todo animal, né? Depende muito de carinho, de atenção. O animal, o comportamento do animal é o reflexo especial do dono, né? Um dono carinhoso, um dono atencioso, é o que vai refletir. Gente, vocês estão de parabéns, viu? Parabéns ao casal. Muito obrigado. Parabéns pelo trabalho. Esse homem faz um trabalho muito sério no pet shop dele, viu? Acima de tudo, respeita os animais. Tá aqui um exemplo, né? Que isso é que todo mundo... Muitos fazem. Alguns a gente sabe que não, mas muitos fazem. Então, é importante que tenha... É importante que tenha sempre isso. Paixão. Acima de tudo, respeito pelos animais. E você, moça bonita, continue com sucesso lá na Convê, tá bom? Conta sempre com a gente, viu? Parabéns, meu pior, 44, 45 anos. 45 do meu pior. 50, mas ele fala 44. Eu desconfio. Ele fala 44. Mas... Eu conheço o meu pior há 10 anos. Primeiro aniversário que eu vim, ele tinha 41. Passaram-se 10 anos. O calendário dele é diferente do nosso. É diferente, ele do nosso. O aniversário vai diminuindo, é, né? É, ele faz em ano trissexto, não é bissexto. Gente, isso que só tem amigo aqui hoje. Parabéns, meu querido. A gente continua a festa aqui no Botequim em Carioca. Não, não pego, eu pego, não pego, eu pego, não pego. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas, os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas, Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas.
O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. O melhor presente para o seu amor está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas, os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas, Pavilhão Vera Cruz, São Bernardo do Campo. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. A Coop inova e cresce a cada dia. Neste ano, são 91 milhões de reais investidos em novas unidades, drogarias de rua e postos de combustível, além da reforma integral de lojas. O investimento inclui a modernização da cadeia frio alimentar, nova iluminação, comunicação visual, mobiliário e tecnologia de informação. É a Coop mais bonita e acessível, mantendo um compromisso com a comunidade e com o meio ambiente. Acesse o portal Coop e saiba mais. Coop, a cooperativa da sua vida. Hoje nós estamos na Feira do Circuito das Malhas, aqui na edição ABC, Pavilhão Vera Cruz, que é a edição Namorados. E olha, a feira tá linda, gente. Não tem problema que o Dia dos Namorados já passou. Claro que não, mesmo porque a gente ama todo dia, né, Raquel? Raquel, sou Dreco Hunter da feira. Eu quero dar um beijo nessa menina linda, que é muito querida e que conhece bastante do segmento de moda. Eu quero que você fale um pouquinho para nós, dicas, tendências. Nós falamos sobre o mesmo assunto lá no Espaço São Luís e foi um sucesso. Arrebentou a audiência na internet, nas nossas mídias digitais, na TV. Então conta pra gente sobre moda, sobre tendência. Fala pra gente, Raquel. Olha, Edmir, o que a gente já conversou lá na outra. Feira do Circuito das Malhas é moda outono e inverno, né? Sim. Então, assim, aqui vai encontrar para toda a família o que vem de melhor de fora do país e o que esses fabricantes estão mandando para todo o Brasil. Isso que é o mais bacana. Sim. Então, falando um pouquinho do que a gente já falou na outra, a gente começou muito falando das plumas, que é esse tecido mais fofinho, dos recortes que estão vindo tanto no ombro, tanto aqui, que hoje a gente está usando bastante aquela gola já dentro da blusa, né? Então, é um recorte em V aqui, que dá a impressão que você está com uma gola na blusa. E aí ele já vem com essa novidade e eu estou usando a mesma peça. Deixa eu falar, gente, não é a mesma matéria, tá? Lá no Espaço São Luís foi uma, aqui no Vera Cruz, né, nós estamos aqui na Semana do Dia dos Namorados. Exatamente. Enfim, é a mesma blusa. É a mesma peça. Por quê? A gente quer mostrar um pouquinho que as pessoas têm que ter esse consumo consciente. Vir aqui, encontrar a preços de fábrica, com esses fabricantes, o que há de tendência e peças coringas para ter no guarda-roupa, né? Então essa daqui eu fiz um look totalmente diferente daquele dia. Mas saia é outra. É outra saia, mas para mostrar que a gente tem que usar em diferentes estações do ano, em diferentes ocasiões, as peças quando a gente adquire elas com qualidade, claro, né? Exatamente isso. A gente está falando da qualidade da feira, é uma prova, né? É. Já foi lavada, várias já vezes. Foi passada e está aqui. Em cima, como se tivesse saído agora da loja, enfim. Exatamente, a gente gosta muito. Então, falando um pouquinho de tendências, a gente já viu todas essas na outra e o que tem aparecido bastante também nessa é o uso da terceira peça. Que o que é a terceira peça? É esse blazer que a gente coloca por cima, esse colete, ou quando a gente usa até aquele xale, né? A capa, que é só quando você veste a pontinha da manga, e tudo isso vem agora com franjas, com babados, em diferentes cores. E dá uma sofisticada na roupa da pessoa, a pessoa fica mais bonita, né? Ela fica melhor. E sem falar que agora tá um friozinho chegou, né? Inverno tá aí, inverno já tá aí, né? Tá mais fria e a gente sempre precisa ter essas peças coringas no carro, de fácil acesso, pra passou o dia, principalmente a gente que mora em São Paulo, fim do dia, esfriou, você só joga por cima e tá com aquela elegância. Agora é muito assim, a gente tá falando, modo outono inverno lembra sempre do preto, do marrom, que é o meu look de hoje, mas também o que já vem do ano anterior, o Marsala, o verde militar, que a gente tá até
mostrando aqui. Que peça essa bonita. Paleta tá vendo muito. Vou contar até um pouquinho sobre ela, que está em alta. E o que vem muito de novidade nesse ano são os tons mais claros, os tons pastéis. Então, assim, o cru, o bege, o rosinha, que antes muitas pessoas tinham, né, na cabeça, ai, não posso usar no inverno, me sinto muito, né, até grande, me sinto maior com elas, mas não, a gente consegue fazer looks lindos com essas cores e veio com uma variedade muito grande de peças. Então, a gente está falando de peças clássicas para você usar no dia a dia e para trabalhar, como a gente já falou, para o lazer, para repetir, para fazer looks diferentes e usar a imaginação para trazer tudo isso, né? Como é que foi a curadoria com as empresas esse período todo de Itália, de Estados Unidos e Europa fazendo os cursos de tendência de moda? Vou falar que eu fico até emocionada, assim, porque a gente já mexe aqui com a feira há mais de 14 anos, mas o que eu fico emocionada é ver como cada fabricante realmente pesquisa, traz o melhor, a evolução, muito, né? E eles vão atrás. Entendeu? Toda essa coleção que tem aqui na Feira do Circuito das Malhas, eles trazem de muito tempo, né, que eles fazem. É um ano inteiro de estudo, viajam, tem pessoas super capacitadas que fazem. Então, assim, estar aqui e ver tudo que o nosso Brasil produz é muito bacana. Lembrando que estacionamento é gratuito, ninguém paga nada para entrar, vem para se divertir. Tem chocolate? Tem muita coisa boa, né? Uma praça de alimentação deliciosa também, confortável para as pessoas passarem o dia. Salaminho, linguiçinha, queijinho também vem do sul, que é muito legal, que é muito bacana. E aí você aproveita e vem curtir com toda a família esse evento bem delicioso. Obrigada. Cada vez mais linda essa menina. Obrigado pelo carinho, tá bom? Ótimo, ótima explicação de tendência. Vai ajudar todo mundo para vir para cá conhecendo um pouquinho mais. Esperamos todas essas pessoas e nos contando um pouquinho do que elas estão achando, sem né? Dúvida, isso é o mais dúvida. Importante. Vem, conheça a Raquel e vem se divertir e fazer suas compras, tá bom? Clique no último, uma bela dica, hein? Dica de inverno para todo mundo.